Som, teste, som. Gosto quando seu olhar quer te ver dentro do meu. Minha pupila dilata, um segundo ela relata que meu amor é seu. Puro meu, que eu guardei para dançar um ponto especial. E só sei que você dá tudo que tem, igual a você, não há ninguém. Um alto astral, te amar é um bem que apaga qualquer mal. Oh, meu Deus do céu. A gente morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua, dividindo o mesmo céu. Eu a vi desabrochar, ser desejada, uma joia cobiçada, o mais lindo dos troféus. Eu fui seu guardião, eu fui seu anjo amigo, só não sabia que comigo, por ela carregava uma paixão. Eu a vi se aconchegar em outros braços, e saí contando os passos. A introdução. Bom, gente, bom dia a todos. Já estivemos ali juntos. Hoje aqui nós vamos ter a nossa confraternização mais tarde, mas agora nós temos a oportunidade de absorver conhecimento. E absorver conhecimento de quem muito tem conhecimento. Nós estamos aqui com o nosso ex-ministro Maílson da Nóbrega, que tem a tendência à sua empresa hoje, que realmente traz falando sempre sobre política e economia. Ministro, o show é seu. Obrigado pela presença. Obrigado, Normando, pelo convite. É um prazer enorme estar aqui com vocês. Olha, eu estou programando fazer uma palestra aí de uns 50, 60 minutos. Estou com o horário meio apertado, mas eu acho que vai ter espaço para vocês fazerem umas três perguntas, tá certo? Eu sempre fico com uma lacuna, sempre fico com uma dúvida. E é assim. Olha, nós vamos viver o próximo período de governo como um dos mais desafiadores da história recente do país. Desde o Plano Real, não há nada parecido em termos de riscos, em termos de oportunidades e crise. Não é? São três coisas básicas que vão influenciar o horizonte do Brasil nos próximos anos. A primeira é a questão da produtividade. O Brasil se tornou prisioneiro da armadilha de baixo crescimento. O Brasil está crescendo nos últimos 40 anos menos do que os países da América do Sul. Há 20 anos nós crescemos menos do que os países emergentes. Há 5 anos nós crescemos menos do que os países ricos. E aí é mais grave ainda, porque se a gente almeja alcançar a condição de um país desenvolvido, nós temos que ter um ritmo de crescimento maior do que o deles. Isso é como você está na estrada, vai ultrapassar um caminhão, você tem que ter uma velocidade maior do que a do caminhão. Tá? E a produtividade é o principal fator de geração de riqueza do país. E o papel da produtividade, ele está muito presente aqui no Mato Grosso. Tá?
sobretudo na agricultura. Eu vi aqui os dados do IMEA, que a gente estava conversando há pouco. A agricultura do Mato Grosso dobra a produção a cada 10, 11 anos. Isso não tem nada parecido no mundo, menos ainda no Brasil. Então, a produtividade é uma coisa fundamental. Por exemplo, da Segunda Guerra Mundial para cá, 80% do crescimento da economia americana se explica por ganhos de produtividade. Isso é um problema. Como é que a gente ganha produtividade? Melhorando o ambiente de negócios, melhorando o sistema tributário, melhorando a infraestrutura, a operação da logística, a educação e assim por diante. É um processo complexo e que leva muito tempo para dar resultado. O segundo problema é da economia mundial. A economia mundial é desfavorável para o Brasil nos próximos anos. Eu vou comentar com vocês aqui, tem um processo de reconfiguração das cadeias mundiais de suprimento que vai tornar a economia mundial menos eficiente. E quando a economia fica menos eficiente, ela ganha menos produtividade, o potencial de crescimento é mais lento, cresceu o crescimento. Em terceiro lugar, que é o problema-chave, o calcanhar de Aquiles do Brasil nos próximos anos, é a situação fiscal. Estamos entrando no que parece ser o maior desafio fiscal da história do Brasil. Nem mesmo nos anos de hiperinflação isso aqui foi tão grave. E, finalmente, eu vou fechar dizendo o seguinte, mesmo assim, não tem por que não continuar acreditando no Brasil. Nós temos um conjunto de fortalezas, de conquistas, de avanços que permitem ao Brasil, mesmo que a crise venha, navegar bem e sair melhor lá na frente. Vamos começar, então, por aqui. Tá? Deixa eu falar aqui na parte internacional e vou remontar desde o fim da União Soviética, porque ela teve influência de como a economia mundial, sobretudo a produção industrial, se organizou a partir de 1991, quando acabou a União Soviética e acabou também a Guerra Fria. Né? Isso encaminhou o mundo por um processo de hiperglobalização. Não havia mais o risco de Terceira Guerra Mundial, uma briga entre a União Soviética e Estados Unidos. As empresas, sobretudo as multinacionais dos países ricos, se deram conta que o ambiente de segurança havia melhorado. Então, cabia, a partir de então, começar a olhar a eficiência, isto é, produzir onde fosse mais barato. E naquela época, três novidades permeavam o ambiente. Primeiro, não tinha o risco geopolítico, que eu falei aqui, vai ter Terceira Guerra Mundial. Segundo, a tecnologia digital, ela permitia a gestão de cadeias longas de produção. Era possível que a Apple, nos Estados Unidos, gerenciasse uma cadeia que chegava lá na China, né? De modo eficiente. Em terceiro lugar, a abertura da China. A China tinha começado a abrir a sua economia, o seu sistema político, as suas atividades, desde 1978, no período do Deng Xiaoping. E isso, 10, 15 anos depois, a China estava pronta para entrar nesse processo com mão de obra barata, abundante e bem qualificada. Né? Surgiram, então, as cadeias mundiais de suprimentos. O que é isso? O produto final ele será elaborado em diferentes países, onde for mais barato. O símbolo desse processo é o iPhone. O iPhone ele é produzido uma parte na Alemanha, uma parte na Coreia do Sul, uma parte na Tailândia, uma parte assim por diante na Malásia e monta tudo na China. E por isso, o iPhone custa hoje menos da metade do que custaria se fosse produzido inteiramente nos Estados Unidos. Né? Então, essa nova realidade surgiu uma palavra da moda chamada offshoring. Offshore em inglês significa além mar, produzir além mar, produzir fora do território da empresa. Né? Isso gerou ganhos espetaculares de produtividade e isso gerou uma expansão forte da economia mundial. As duas primeiras décadas do século XXI são conhecidos como um período histórico em termos de crescimento da economia mundial e da brasileira, né? Porque isso coincidiu, você se lembra, com o ciclo de commodities que impulsionou
a economia brasileira e a popularidade do presidente Lula, né? Ele deve muito ao ciclo de commodities. Duas décadas, portanto, de forte crescimento da economia mundial no século XXI. Isso gerou uma queda brutal no mundo da pobreza e da desigualdade. Por exemplo, 800 milhões de chineses deixaram a pobreza no espaço de uma geração. Isso não tem exemplo na história mundial, como em 30, 25, 30 anos, 800 milhões de pessoas, o número está sendo atualizado para 850 milhões de pessoas, ou seja, quase quatro vezes a população brasileira deixaram a pobreza nesse período. Né? Isso aí, houve novos tempos, né? O otimismo, todo mundo ficou otimista no mundo, agora vai, todo mundo vai ficar rico. Né? Teve uma obra chamada O Fim da História, não sei se você já ouviu falar, é um livro escrito por um sociólogo americano chamado Francis Fukuyama, que ele, o título é O Fim da História. Então, agora a história já acabou e agora vai ser tudo igual. O que seria isso? Todos os países vão ficar ricos. Todos os países serão democracias. Todos os países serão economia de mercado. Claro que essa profecia não se concretizou, né? Porque veio a pandemia, veio a guerra da Ucrânia, isso mudou muito o ambiente. E no Brasil, você se lembra, o Cristo Redentor subia do Corcovado, né, como um foguete, é a capa da revista The Economist, a célebre revista inglesa. Né? Então, isso mudou. Apareceram ventos contrários nos últimos 2, 3 anos. Primeiro, novas incertezas, a pandemia e a guerra na Ucrânia. A guerra na Ucrânia é simplesmente inacreditável. Só um parênteses aqui. No fim da Guerra dos 30 Anos, que é uma das guerras mais sangrentas da Europa, que terminou em 1648, houve um congresso em Westfália, na Alemanha, em que os países que guerrearam se uniram. Como é que a gente faz para não ter mais guerra sangrenta, pelo menos sangrenta, como a gente tem aqui? Então, houve várias ideias do seguinte. Primeiro, todo país tem direito à sua soberania. Faz o que a sociedade quiser. Ninguém vem interferir. Segundo lugar, todo país tem o direito de não ser invadido por um país mais poderoso. São dois princípios do liberalismo internacional que começaram a ser plasmados, construídos naquela época. E a terceira ideia é, vamos criar embaixada. Esse negócio de embaixada não existia antes. Embaixada e embaixador. Então, você tem uma embaixada, tem um embaixador, ele conversa, você evita conflitos. Conversa antes de guerrear. Né? Os riscos geopolíticos ressurgiram. Né? Será que a Rússia vai jantar, jogar uma bomba nuclear na Ucrânia? Será que o Xi Jinping da China vai invadir Taiwan? Né? Para anexar o seu território à China, ele já disse que a Taiwan será território chinês para sempre. E isso vai acontecer, a anexação, ou por fins pacíficos, ou por outro meio, ou seja, guerra. Eu não descarto a possibilidade de invadir a Taiwan. E se invadir, isso gera um ambiente extremamente grave. Né? Tem o Estreito de Taiwan, por onde flui grande parte do comércio mundial. Em resumo, é uma área de incerteza. Esse cara pode que, como ele é um ditador, ele pode dar a cabeça dele um dia, agora vamos invadir porque eu quero melhorar minha popularidade. Né? Então, o mundo está convivendo com incertezas. Outra coisa que aconteceu foi a interrupção do fluxo de produtos. Né? Partes, peças, componentes, produtos finais, não chegavam a tempo. Empresas que operavam em regime de just in time, aquele que a peça tem que chegar na véspera para você fazer o produto, a peça não chegava. Certo? Depois, os serviços começaram a paralisar. Não tinha mais ginástica, não tinha mais escola, não tinha mais. Daqui a pouco, eles reabriram, tinha acumulado poupança. As pessoas começaram a usar essa poupança para comprar eletrodoméstico, carro, etc. Isso aumentou a demanda de produtos manufaturados e congestionou os fretes. Houve congestionamento de frete nos portos americanos e os fretes se multiplicaram por 5. Isso gerou uma falta de semicondutores, peças e, como eu falei aqui, interromper a produção baseada
no regime de just-in-time nos países ricos. Né? Os fretes quintuplicaram. Houve paralisia da produção de automóveis em vários países. Né? Isso gerou o que os economistas chamam um choque de oferta. O choque de oferta é quando a oferta se reduz e, como não tem oferta, a demanda continua, os preços sobem. Aí veio a inflação muito alta. Os países ricos estão enfrentando a maior inflação dos últimos 40 anos. Né? E as cadeias de suprimento começaram a ser questionadas. Será que vale a pena correr o risco de produzir o iPhone e se montar lá na China? Será que vale a pena a gente depender de vacinas que vêm da China, de genéricos que vêm da Índia? Tudo isso começou a ser questionado. Né? E aí surgiram novas palavras. Já não é mais offshoring, é reshoring. Em inglês significa produzir no seu território. Vamos dizer, o iPhone seria todo produzido nos Estados Unidos. Ou então, nearshoring. Near é perto, né? Produzir perto. Então, você pode produzir comprando as peças para os componentes do Brasil. Né? Friendshoring. Produzir em países amigos. E não na China, que cada vez mais é um país que gera riscos para a economia mundial. Slow globalization, ou seja, uma desaceleração da globalização. Aquela hiperglobalização no início começou a ser vista de outra perspectiva. Né? Isso significa uma economia global menos eficiente. Nosso exemplo, o iPhone vai ficar mais caro do que ele era até recentemente. Né? Automóveis vão ficar mais caros e assim por diante. Né? E aí, aquela história de que os bancos centrais podiam controlar inflação, cumprir metas de inflação com taxa de juros próxima de zero, isso acabou. A taxa de juros americana vai para 5,5% desse ciclo de política monetária deles lá, do Banco Central. Tá? E aí esse ciclo de política monetária foi adotado para trazer a inflação para 2% e não mais de 10% da Alemanha. A Alemanha tem inflação de mais de 10%. Estimativas dizem que a inflação pode chegar a 18% no Reino Unido, por aí afora. Né? Então, e tem risco de recessão. Isso tudo indica que a economia americana vai passar por uma recessão, a taxa de juros vai ficar alta por muito tempo, a Alemanha vai para a recessão, porque além disso ela enfrenta um problema de energia, né? Essa coisa da Rússia, o suprimento de gás, dobrou o custo do gás, tudo isso impacta custos, eficiência e tudo mais. Né? Ou seja, é um mundo que está mudando para pior. Claro, isso dura sempre, daqui a pouco não tem guerra mais, as pessoas se concentram na produtividade, mas nesse período, que pode levar uns 10 anos, pelo menos, esse é o ambiente pouco favorável na economia mundial. Não é nenhuma catástrofe, não vai ter uma terceira guerra mundial, né? A produção não vai colapsar, mas é menos eficiente. E vocês entendem o que é eficiência. Quais são os impactos para o Brasil desse novo cenário? Né? Em primeiro lugar, nós vamos ter queda dos termos de trocas no comércio exterior. O que termos de troca? É uma expressão de economista para significar. Quando o país exporta mais bens e serviços do que importa, isso gera aumento de atividade econômica no país, gera maior potencial de crescimento. Equivale a um ganho de produtividade. Você pode crescer por ganho de produtividade ou por ganhos no comércio exterior. E aqui tem uma importância relevante, que já vale mencionar, que é o papel da agricultura nesse processo. Né? Ela que vai evitar que esse processo seja menos doloroso, né, do que vai ser. Como ela foi responsável por grande parte daquele boom que eu comentei há pouco. São fatores negativos. Outro, menor de potencial de crescimento da economia. Né? Que aumenta o desafio de buscar aumentar a produtividade. Menor vigor das contas externas. Nada como no passado, né? Mas a gente estava dando superávit comercial de 60, 70 bilhões, vai ser 40, 50. Vai ser bom, mas não é tão bom como era no passado. Né? Menor atração de capitais, porque os capitais vêm olhando o crescimento da economia, em grande parte. Então, você percebe que a economia vai estagnar ou crescer pouco, o seu mercado não vai ser tão favorável quanto você imaginava. Portanto, dados os riscos de investir em outro país, muitas empresas vão pensar duas vezes em trazer capitais para o Brasil. Não significa que vai desaparecer, apenas há uma redução no seu ritmo. Né?
e tem oportunidades, né? Potencialmente positivos, fatores, né? Impactos. Primeiro, a reconfiguração das cadeias de suprimento pode ser uma oportunidade para o Brasil. O Brasil tem uma base industrial sólida, extensa, sofisticada. A gente pode muito bem substituir países da Ásia como supridores de partes, peças, componentes para os países ricos. Né? Até porque vocês sabem, quem estuda isso, né? As características das políticas de desenvolvimento do mundo começaram a mudar. Por exemplo, antigamente, o país se desenvolvia se conseguisse criar uma indústria automobilística, que a gente fez aqui. Agora você pode enriquecer produzindo peças, o carburador, o pneu, o para-choque, etc., e fazer parte de uma cadeia mundial de suprimento. Né? E tem um negócio chamado power shoring, que é uma nova palavra. Power é energia, poder. Né? Power shoring significa o papel que a energia vai ter na definição dos rumos da economia em determinados países ao longo dos próximos anos. Né? Porque a economia mundial, sobretudo a parte industrial, ela é cada vez mais tecnológica. E a tecnologia exige mais, cada vez mais energia. E a energia que se demanda é energia barata, abundante e renovável. Né? Esse é o nome do jogo. Quem tiver essas três coisas, está no jogo. O Brasil tem. O Brasil tem abundância de energia. O Brasil tem abundância, energia barata, às vezes fica cara por causa da tributação, mas tem energia barata na origem. E o Brasil tem uma matriz energética essencialmente composta de energia renovável, hidrelétrica, solar e eólica, né, que vai perto já de 80%. Né? Poucos países têm essas condições. Então, o cenário começa a mudar a favor do Brasil, se você começa a olhar uma perspectiva de mais longo prazo. Né? Então, o Brasil terá uma competitividade na sua matriz energética, que vai atrair indústrias que têm fome de energia. Né? Buscarão o Brasil por ser um produtor confiável, abundante e barato. E nós temos ainda as vantagens para aproveitar nos próximos anos o mercado de carbono e de energia verde, solar e eólica, que é o nome do jogo no campo da energia. O Brasil está nesse jogo, se a gente fizer muita bobagem, né, em termos de prestígio, em termos de visão que o mundo tem sobre o país. Muito bem. Agora vamos, feito esse panorama geral, esse sobrevoo sobre a economia mundial, e no Brasil? No Brasil, o problema é a situação fiscal muito delicada. Né? Situação fiscal tem a ver com despesa pública, basicamente. Tem o lado da receita também. O teto de gastos, que foi fundamental para um período de juros baixos, se lembra que a taxa Selic do Banco Central chegou a 2%, quando o padrão era 8%, 10%, teve ano de 40% nessa taxa, nas crises antes do Plano Real. Né? O teto de gastos, ele surgiu como uma medida heróica para dar um basta numa coisa suicida, insustentável. Que história é essa? A Constituição de 88, os constituintes se guiaram por uma ideia à força. Nós vamos acabar com a pobreza e a desigualdade ou reduzi-la muito. Né? Tudo bem. Só que eles escolheram fazer isso com gasto público. Né? Gasto público em favor de aposentado, funcionário público. Até o erro para onde foi esse dinheiro foi muito grave. Né? Por exemplo, os idosos são os grandes beneficiários desse processo da Constituição de 88. O Brasil gastava 4% do PIB em previdência, pensões e aposentadorias, em 1987, antes da Constituição. Este ano nós estamos gastando 14% do PIB. Nós gastamos em previdência tanto quanto a Itália, proporcionalmente falando, com a diferença que a Itália tem o dobro de idosos do Brasil e é um país rico. Nós não estávamos nesse estágio, né, de gerar um sistema de aposentadoria tão generoso. Nada contra. O problema é se seria viável, né? E para você ter uma ideia, esses 10 pontos de percentagem que aconteceu do gasto previdenciário, isso foi carga tributária. Né? Piorou a tributação do ICMS, piorou a tributação do IPI, das contribuições sociais,
e assim por diante. Nesse sentido, a Constituição de 88 foi um desastre, sabe? Para o mundo de negócios, para o sistema tributário e assim por diante. Né? Então, o que aconteceu? Eu estava no governo quando essa Constituição foi aprovada e lutei muito para evitar muitos dos erros que eles cometeram. Né? Hoje todo mundo diz que a Constituição é uma maravilha, a TV Globo fez 27 programas com inserções diárias sobre a Constituição, uma fantástica Constituição, só que eles olharam só um lado, né? Eles não olharam o lado da despesa, da deterioração do sistema tributário causados pela Constituição de 88. E o que aconteceu, então? Quando a gente estava lá no governo, promulgou a Constituição, o presidente Sarney fez um discurso dizendo que o país ia se tornar ingovernável com aquela Constituição. Infelizmente, ele estava certo, né? Ingovernável não é só politicamente, mas economicamente. Né? Então, além disso, a Constituição foi o seguinte, transferiu para estados e municípios um caminhão de dinheiro. Né? O governo federal transferia para estados e municípios, no governo Geisel, 10% da arrecadação do imposto de renda do IPI. Quando foi feita a Constituição, pulou para 47% do imposto de renda e 57% do IPI. E agora está em 50%. Que os municípios conseguiram mudar a Constituição, conseguiram 4 emendas constitucionais aumentando essa participação. O que significa o seguinte, isso destruiu grande parte a capacidade de arrecadação do imposto de renda. E criou um problema sério. Você vê hoje, os economistas dizem, tem que aumentar a carga tributária. O Brasil é um problema tão complicado, se você precisar aumentar a carga tributária para resolver o problema fiscal, tem que arrecadar o dobro. Porque metade vai para estados e municípios, e fundos regionais de desenvolvimento, da SUFRAMA, do FINOR, aqui no Centro-Oeste, como é o FCO, tem que cobrar o dobro. Né? E se você leva metade para estados e municípios, não há nenhuma garantia que eles vão gastar isso bem. Alguns vão transformar isso em aumento de salário, obras faraônicas e assim por diante. Né? Então, além disso, como é que faz então? No primeiro momento, a inflação ajudou. Então, a inflação corrói o valor das aposentadorias e salários e ajusta. Aí veio o Plano Real, acabou esse instrumento. Como é que faz agora? Aumenta a tributação para poder cobrir esse gasto adicional que vem da Constituição de 88. Aí a carga tributária ficou excessiva. Para de subir a carga tributária. Agora é dívida. A dívida começou a subir e sua relação com o PIB. Né? E aí... O teto de gasto é isso. Vamos dar um basta nisso aí, porque o gasto federal, excluídos os encargos financeiros da União, ou seja, a conta dos juros, passou a crescer em média 6% ao ano, desde 1990, logo depois da Constituição. E a economia crescendo 2,5%. Não precisa ser economista, engenheiro, estatístico, jornalista, agrônomo, como aqui o nosso Normando, né? Não precisa... Para chegar à conclusão, não vai dar certo. Se você cresce a dívida a um ritmo muito superior ao que cresce a economia, a dívida é cada vez mais uma proporção maior da economia brasileira. Então, esse era o problema. Então, vamos dar um basta nisso aí. No teto de gastos, só cresce de acordo com a inflação. Né? E o objetivo, eram dois objetivos. Primeiro, era uma restrição orçamentária, uma regra tão forte que levaria a sociedade a repensar tudo isso. Não aconteceu. Em segundo lugar, haveria uma redução ao longo do tempo da relação entre a dívida e o PIB, que é o principal indicador de solvência do setor público. Os mercados que assumem risco, que investem no papel do Tesouro, eles olham esse indicador. Né? Qual é a relação entre a dívida e o PIB? Né? O Brasil, por exemplo, tem uma relação dívida-PIB este ano de 78%. Está caminhando para 90% se for aprovada a PEC, como foi discutida ontem. Só para você ter uma ideia, os países com os quais nos comparamos, essa relação é 60%. E aí, gastos obrigatórios começaram a crescer muito mais rapidamente que a própria economia e a própria arrecadação. São 5 tipos de gasto obrigatório que tem a União. Pessoal, previdência, saúde, educação e programa de transferência de renda como os pobres, que é o caso do Bolsa Família. Esses gastos representam 93%. Dos gastos federais. Está indo para 95%. No mundo, essa proporção é 50% em média.
Ou seja, os países têm metade do orçamento para fazer políticas públicas, para investir, reduzir, financiar a ciência, a tecnologia, a infraestrutura, melhorar a logística, melhorar a distribuição de renda e assim por diante. O Brasil só tem 5. Então, não tem nada parecido no mundo. O Brasil só tem 7, né? Vai ser 5. Você imagina que o país só tem 5% do orçamento. Para fazer tudo isso que eu falei aqui, é inviável. Em algum momento vai dar errado, né? Porque não tem como aumentar indefinidamente a dívida pública para resolver esse problema. Então, outro recado era, nós vamos ter o declínio dessa relação, o Brasil vai ficar mais confiável, né? Nenhuma das coisas aconteceu. E a margem de gestão orçamentária para 2023 desapareceu. Ou seja, o orçamento que foi para o Congresso, com muitas lacunas que tem no orçamento, não previu gastos para a massa popular, para ciência e tecnologia e assim por diante, né? A margem que está lá é de 99 bilhões. 99 bilhões é o que tem no teto para gastar. Só que só com o Bolsa Família vai ser 70 bilhões. 52 bilhões para manter os R$200, o Bolsa Família, os 600, né? 400 para 600, e mais 18 bilhões para dar a cada criança até 6 anos do Bolsa Família, mais R$150. Já vai 70. Você tem que ter aumento para o funcionário público. O funcionário público federal está sem aumento há 3 ou 4 anos. Perderam 25% da sua renda. Insustentável. O Ministério, o Judiciário já começou, propôs 18% para todo mundo. Isso vai, no mínimo, ser estendido a todo funcionário público, se não for maior. Põe mais uns 40%. Então já estamos aí com 110%. Já passou o teto. Só que a União vai ser condenada a indenizar os estados, eu espero que isso aconteça, até com a punição, para essa bobagem que foi feita de sacrificar os estados para manter o preço da gasolina ou baixar o preço da gasolina e do diesel. E gerou um prejuízo imenso para os estados, né? Isso vai ter que ser recomposto, a União vai ter que indenizar. Então, o cálculo mais otimista que tem é que tem 150 bilhões de reais de gasto já contratado. Só tem 99. Então, vai ter que rever isso. E é o que estou decidindo no Congresso. Tirar do teto um monte de coisa, né? Então, tem a PEC da transição, né? Ela se justifica. Por que ela se justifica? Isso foi definido por muitos economistas, de gente responsável. Porque é o seguinte, o Lula vai começar o governo, se nada for feito, se nada fosse feito, com zero de possibilidade de gasto, até mais do que a União pede. E o que aconteceria? Ele perde rapidamente a capital política, a lua de mel é curta e vai ser um governo muito mal sucedido. Isso também não interessa para o país. Você pode até torcer contra o Lula, mas não interessa para o país que essa situação aconteça. O presidente sem capital político no início de seu mandato, né? Então, várias propostas foram feitas, uma delas por seis economistas de prestígio, diz assim, vamos dar um waiver, ou seja, uma licença para gastar de 100 bilhões de reais, 90 a 100 bilhões de reais, para fazer, atender esses gastos obrigados, esses gastos inadiáveis no primeiro ano de governo. Desde que o governo se comprometa a cortar lá na frente. O que está aprovando não é nada disso. Estão aprovando 160 bilhões, não é isso? Isso foi aprovado ontem. Não tem nenhum compromisso de baixar lá na frente. Já agrega ao valor do teto. Isso vai aumentar a dívida, né? Então, a proposta do governo é ruim. Ela é muito ruim, né? E o Tasso Gereissati tinha uma alternativa melhor, mas não foi a que foi aprovada. Foi aprovada essa PEC de 160 bilhões de reais. Né? Muito bem. E tem que fazer uma nova âncora fiscal. Âncora, no sentido de economia, é igual a âncora de navio. Quando o navio ou um barco desce a âncora, o barco ou o navio ele gira em torno do local da âncora. Âncora fiscal em economia diz o seguinte, a inflação gira em torno de uma meta. Se a meta de inflação é 3, ela pode ir a 3,5, 4, porque ela tem uma âncora que sugere, que segura para ela não ir para 10, 20%. Então, a âncora é fundamental. E ela tem que ser muito crível. Ou seja, os mercados têm que acreditar que o Brasil não caminhará para uma situação sustentável, que chega um momento que não pode pagar a dívida e dar um calote. E ao contrário do que disse o presidente Lula, os credores do governo, os que investem em título público, não são os bancos. Ou não são só os bancos. Nem os bancos são os mais importantes.
os bancos representam apenas 27% da dívida pública. 73% do investimento em título público são vocês aqui que investem em fundo de investimento. Então, quando você investe num banco, no fundo de investimento ou no gestor de recursos, uma parte desse dinheiro ele vai comprar título público. Segundo, fundo de pensão. Fundo de pensão investe uma parte do seu patrimônio em título público. E esse fundo de pensão garante a aposentadoria das pessoas que são seus beneficiários, né? Ou as entidades de previdência privada e as pessoas que investem no Tesouro Direto. Vão lá na internet e compram o título do Tesouro, geralmente pessoas de classe média. Ou seja, se não pagar essa dívida, não são os bancos que vão sofrer para valer, mas todo esse conjunto de brasileiros, direto ou indiretamente, investem em títulos públicos. Né? Então, e vamos esperar que os mercados confiem nessa regra. Porque se eles não confiarem e forem embora, nós estamos em maus lençóis. Né? Então, até agora eu só estou trazendo notícias desafiadoras para vocês. Daqui a pouco vai ter uma notícia positiva. Muito bem. Quais são as perspectivas do novo governo? Primeiro, boas notícias no campo político. Né? Como é tradicionalmente. É tradicional no Brasil, tem um monte de partidos que não conseguem sobreviver sem estar apoiando o governo. Porque eles precisam disso para ter emendas parlamentares, nomear os seus amigos, ter acesso ao presidente, prestígio e assim por diante. Né? Vemos aqui o PP, por exemplo, né? Do Arthur Lira, já foi Dilma, já foi Lula, e agora vai ser Lula de novo. Já foi Bolsonaro, já foi Fernando Henrique. Eles estão sempre no poder. Né? Então, não vai ter problema. O Lula vai formar maioria no Congresso, embora o PT tenha eleito apenas 20%, não chega nem a 20% do Congresso. Para alguns casos, ele vai precisar de 67% por emenda constitucional. Né? Tudo indica que vai ter um político no Ministério da Fazenda, essa é a ideia, assessorado por economistas competentes. Isso é o modelo Palocci, de 2003. Né? O Palocci era um ex-prefeito de Ribeirão Preto, com experiência de governo, com experiência parlamentar, depois se enrolou tudo em corrupção, como a gente sabe, mas o Palocci foi o ministro da Fazenda muito bem sucedido enquanto ele esteve lá. Né? Pode ser o modelo. Se o nome for o que está aí no jornal, na mídia, o mercado não vai receber bem, o que é o Fernando Haddad. Esse futuro indica que vai ser o Fernando Haddad. E ele terá. Os mercados não vão gostar disso, pelas posições do passado dele. Fernando Haddad foi um marxista. Né? E ele terá o grande desafio de conquistar os mercados para dizer, não, eu sou sério, eu vou fazer o que tem que ser feito, vocês têm que confiar em mim. Isso é um grande desafio. Pode até dar certo. Né? Provavelmente nós vamos ter nomes de peso na indústria e comércio, na agricultura e no meio ambiente. Então, a composição do Ministério pode agradar os mercados em áreas-chave. E o desafio fiscal é o grande problema. Né? Então, reduzir a rigidez orçamentária, ou seja, aqueles 93% ou 95% é obrigatório, isso é rígido demais. Então, e como eu mencionei aqui, é pessoal, previdência, saúde, educação e gastos sociais. E mobilizar a sociedade, convencer a sociedade de que é preciso fazer isso, senão o Brasil não dá certo. Senão o Brasil vai para o brejo. Né? E não é uma tarefa simples, porque a sociedade comprou exatamente o contrário. Né? Nós, brasileiros, compramos a ideia de que a educação melhora se gastar mais. Está todo mundo de acordo com isso, está errado. A educação melhora se houver mais eficiência dos professores, eles tiverem incentivos para cuidar bem de suas turmas, ser recompensado pelo sucesso dos seus alunos. E o sindicato da educação não aceita essa coisa de desempenho. Né? Então, o Brasil gasta em educação 6,3% do PIB. Isso é mais do que os Estados Unidos. Os Estados Unidos é 5,8% do PIB. Em termos proporcionais, o Brasil gasta muito mais. O Brasil gasta uma vez e meia em termos proporcionais, gasta a China em educação. E a China é um grande sucesso, crescimento e expansão de sua economia, porque tem uma educação de qualidade. Tanto assim que eles estão lançando uma lua, já mandaram um satélite lá para o lado oculto da Lua, e a China está na liderança da tecnologia de alto nível, como 5G, câmeras de supervisão, e assim por diante. Né? Então, como é que vai convencer a sociedade? Difícil, mas essa é a função do líder, educar a sociedade para entender os desafios e obter dela o apoio para adotar medidas duras
a gente teve então o desastre. Né? Então, a Corporação da Educação está querendo outra coisa. Eles estão propondo que o gasto em educação seja igual ao gasto per capita dos países ricos. Se nós tomarmos por base os Estados Unidos, a renda per capita americana é 9 vezes a brasileira. Se a gente tiver que ter gasto com a educação igual ao dos Estados Unidos, o gasto em educação vai ser 57% do PIB. Você tem ideia? Toda a arrecadação do Estado, município e federal é 32%. Como é que vai gastar 57% só em educação? As pessoas não fazem conta. Né? Então, aqui estará o risco de fracasso, se não conseguir resolver essa questão fiscal. Aí tem me feito a pergunta, então a gente vai virar Argentina? A gente vai virar Venezuela? A gente vai ser um país comunista? Com todo respeito para quem diz isso, está tudo errado. É uma bobagem. Não tem nenhum risco disso acontecer no Brasil. Por que não? Primeiro, Argentina. Como é que foi o fracasso da Argentina? Argentina, nos anos 20 do século passado, tinha a quinta renda per capita do mundo. A Argentina era mais rica do que a França. Era tão rica quanto a Alemanha. A Argentina era tida como grande exemplo de sucesso no século XX. Né? Buenos Aires era um centro de arte, lazer, dança, educação e tudo, pesquisa. Né? Por exemplo, Buenos Aires era o segundo mercado de filmes americanos, só perdia para Londres. A indústria automobilística argentina era maior do que todo o resto da América Latina juntos. A Argentina era um grande sucesso. Sabe qual é a renda per capita hoje? A posição número 73. A Argentina é um processo de declínio sistemático ao longo de várias décadas. O mundo só tem 4 exemplos de país que fica rico e declina. A China, século XV. Portugal, século XVII, Espanha, logo em seguida, e agora a Argentina. A Argentina tem um processo sistemático de deterioração de sua capacidade de crescer desde 1946. Ou seja, a gente precisaria ter 70 anos de mau governo no Brasil para chegar na situação da Argentina. Claro que não vamos chegar lá. Venezuela é um exemplo ainda mais pedestre. A Venezuela tem instituições fracas. O Brasil tem instituições fortes. A Venezuela não tem a base industrial que tem. O Brasil, vocês vão ver daqui a pouco. Não é? E 90% da economia da Venezuela depende de petróleo. Então, e comunismo? Será que o Brasil vai ficar um país comunista? Olha, quem diz isso não leu o primeiro parágrafo da primeira página do livro de história. Né? O que é comunismo? Comunismo, em resumo, é a propriedade estatal dos meios de produção. Não tem propriedade privada. Isso é que é comunismo. Para o Brasil virar um país comunista, precisaria uma reforma da Constituição para autorizar o governo federal a confiscar todas as propriedades privadas. Casa, carro, barco, investimentos e assim por diante. Né? E estatizar todas as empresas. As empresas seriam todas públicas, estatais. Né? A probabilidade de isso acontecer é zero. A sociedade brasileira não vai aceitar isso. O Congresso não aprova isso. Portanto, isso vale apenas como um slogan, né? Uma coisa para assustar. Não tenham medo. Não tenham medo nenhuma dessas três coisas. Não vai virar Argentina, não vai virar Venezuela, não vai virar comunista. Tá? Muito bem. E agora vamos para a parte boa. Tem outra pergunta que me fazem. Será que o Brasil vai aguentar uma nova crise fiscal? Eu acho que sim. Por quê? Porque nós temos resiliência na economia. Resiliência é uma palavra que os economistas tomam da física. É a capacidade que um corpo tem de sair do seu estado e voltar. Ou seja, a economia desacelera e volta, né, para a sua trajetória de crescimento. No campo institucional, temos uma democracia consolidada. 37 anos de estabilidade política. Estabilidade política é fundamental para o crescimento da economia. Ela gera segurança, gera menor incerteza. Né? Esse é o segundo período, mas é quase o dobro do período anterior de estabilidade política, que foi de 1945 a 1964. Durou 19 anos. Esse está quase o dobro. Né?
O Brasil tem um judiciário independente, com todos os defeitos do judiciário, todos os defeitos. Mas nós incorporamos na sociedade brasileira a ideia de que decisão judicial se cumpre. Você não manda matar o juiz, salvo caso muito extremo, não desobedece a ordem do juiz, e se você estiver descontente, recorre para outra instância. Né? É assim que é no mundo civilizado. O judiciário independente tem problema na área trabalhista, como a gente sabe, juiz muito condescendentes com relações de trabalho, mas aquilo que interessa para a estabilidade política do Brasil e a prosperidade futura, a segurança jurídica, é um judiciário independente. O juiz não submete ao controle do poder, como acontece na Venezuela. A investigação autônoma da corrupção, ou seja, o Ministério Público é independente para investigar a corrupção. A imprensa brasileira é livre, competitiva e agressiva. Essa é uma frase da maior, mais importante revista do mundo, a revista The Economist. O Brasil não tem competidor nessa área. A nossa imprensa, que tem defeitos, é a melhor imprensa da América Latina, característica às vezes parecida com a dos Estados Unidos. E a imprensa é fundamental para fustigar o governo, investigar, avaliar, divulgar e assim por diante. E a imprensa não depende do governo para sobreviver. A imprensa brasileira vive de assinatura, venda em banca e propaganda. Disciplina de mercado, essa é uma expressão de economista, dizer o seguinte: o mercado disciplina o governo, tanto no sentido de mandar no governo. Mas quando o governo toma uma decisão errada, como ele está tomando agora nessa PEC, a bolsa cai, os mercados futuros disparam, o juros sobe, o câmbio desvaloriza. Isso leva o governo a pensar. Aí diz: escuta, não é isso que eu vou fazer, fica calmo. Calma. O governo não, ele tem mecanismos de contenção de suas atitudes irresponsáveis. Né? E o pobre vota. O pobre aqui eu estou considerando analfabeto. Analfabeto não votava no Brasil. Esse direito, a franquia do voto, foi concedido em 1985. Né? E por que é importante que os pobres tenham adquirido o direito de voto? Porque isso aí gerou, todo esse processo, gerou novas crenças na sociedade. As crenças na sociedade é que forjam as instituições, as regras do jogo, né? Como a sociedade vê o mundo, o país e tudo mais. Duas novas crenças surgiram. Primeiro, intolerância à inflação. A gente, os mais idosos aqui, deve se lembrar, como eu, né? Eu fui do tempo do governo que eu via o ministro dizer: o Brasil precisa de um pouquinho de inflação para crescer. Quem não se lembra dessa expressão estúpida, burra, né? Um país só cresce se for estável. A inflação é ruim, o crescimento, e prejudica os pobres, né? Hoje, inflação influencia a popularidade do governo. Se a inflação sobe, a popularidade do governo cai. Né? Segundo, intolerância à corrupção, que é maior na classe média. Interessante, a intolerância à inflação é maior entre os pobres. Os pobres, quando pesquisados, o que é que você acha da inflação? Todo mundo odeia a inflação. O pobre determina a popularidade do presidente nesse campo. A intolerância à corrupção também é uma grande mudança. Até 30, 40 anos atrás, a gente acreditava o seguinte: quem for para lá é para roubar. Então, desde que ele, além de roubar, faça prédios, hospitais, estradas, ferrovia, tudo bem. Chamado rouba mais fácil. Né? Então, hoje não há mais aceita isso. Tem uma pesquisa que a Datafolha faz anualmente. Pergunta ao brasileiro: qual é o maior problema que você acha do Brasil? Corrupção e saúde rivalizam. Ora é a saúde, ora é a corrupção. O brasileiro definitivamente não aceita mais a corrupção como uma coisa habitual de governo. Até tem corrupção, porque nenhum país acabou a corrupção. Nem mesmo os Estados Unidos. Os Estados Unidos mandam para a cadeia por ano 1.100 funcionários públicos e políticos por corrupção. A corrupção nunca acaba. Os países diminuem a corrupção quando eles conseguem ter quatro coisas. Primeiro, detectar a corrupção, prevenir, investigar e punir. Nós já estamos nessa idade. Aqui é curar com erro, mas já estamos. Então, no mundo dos negócios, aí é muito melhor a situação do Brasil. Primeiro, o Brasil tem um agronegócio e setor mineral muito competitivo. Conversei uns 15, 20 minutos aqui com o Normando e vi as maravilhas, né, do desempenho do agronegócio no Mato Grosso do Sul, a história do algodão, da soja, da cana-de-açúcar e assim por diante. Né?
O agronegócio é um dos grandes exemplos de êxito do Brasil. Para quem estudou isso um pouco, eu sou um curioso nessa área, porque comecei minha vida trabalhando no Banco do Brasil em crédito rural, acompanhei muito, meu pai era agricultor também, um pequeno agricultor lá na Paraíba. O que se dizia lá nos anos 40, 50, 60, a ciência dizia país tropical não tem futuro em agricultura. Ele tem terras pobres, tem pessoal de menor qualidade, não tem tecnologia. Então esquece, país tropical nunca vai ser relevante em agricultura. A Embrapa e outras instituições de pesquisa desmentiram isso. A tecnologia transformou o Brasil no primeiro exemplo mundial de tecnologia tropical de alta qualidade. Né? E o Brasil se tornou um dos 5 maiores potências do mundo. O Brasil hoje é número 1 na exportação de 6 produtos rurais. Café, açúcar, soja. No soja, a gente passou os Estados Unidos na produção. Certo? Ah, carne, frango e suco de laranja. 90% do suco de laranja consumido no exterior vem do Brasil. A exportação do Brasil representa 90% das vendas externas de suco de laranja. E estamos lá, segundo ou terceiro, em muita coisa, algodão, suínos, milho e assim por diante. O Brasil está presente em 30 produtos rurais no contexto do comércio mundial. Né? E é a grande fonte de sustentação de um setor externo robusto, né? Através do que ela contribui com mais de 100 bilhões de dólares de exportação para a fortaleza das contas externas do Brasil. O Brasil acabou as vulnerabilidades do passado. Quem estuda a história do Brasil, ou viveu a história do Brasil, como eu e muitos de vocês, né? Crise no Brasil decorreu de duas coisas. Ou porque os bancos quebravam, ou porque a gente não podia pagar a dívida externa, né? E gerava um calote, destruía a confiança do Brasil e tudo mais. Né? Hoje nós não temos mais isso. Os bancos brasileiros são muito sólidos, muito sofisticados, muito bem regulados pelo Banco Central. O Banco Central tem qualidade de regulação semelhante à dos países ricos. Eu sou membro do Conselho de Administração de um banco e eu vejo isso lá, a qualidade do regulador do Banco Central nessa área. Tá? O Brasil está há quase 30 anos sem uma crise bancária. Nunca teve um período tão longo da história de tranquilidade nessa área. E os bancos são fundamentais para oferta de crédito e para a prosperidade do país. Né? Contas externas saudáveis. O Brasil é um credor internacional líquido. O Brasil tem mais reservas internacionais do que a sua dívida externa. As reservas internacionais do Brasil estão hoje por volta de 340, 350 bilhões de dólares. E a dívida externa do setor público e setor privado, 310, 320. Ou seja, nós temos mais dinheiro em caixa do que devemos. Poderia fazer a pergunta, por que não paga? Porque não é conveniente, você precisa estar frequentando os mercados internacionais. E tem que ter a liquidez, né? Você como uma empresa, você tem uma liquidez, né, para eventualidades, você não vai pegar toda aquela liquidez e pagar a dívida, ficar zero. Né? E se for considerar a dívida pública, é só 70 bilhões. Ou seja, nós temos reservas internacionais quase 5 vezes o que o setor público deve no exterior. Né? E o Brasil, então, é um credor internacional líquido, ou seja, nós temos mais de reservas do que se deve no Brasil. Não precisa de grandes mudanças de rumo do país. Né? Grandes coisas como teve que fazer o governo Temer depois do desastroso governo da presidente Dilma. Né? O Brasil tem 7 das 10 melhores universidades da América Latina. E a maioria está no estado de São Paulo. Grande parte está no estado de São Paulo. São essas universidades aqui do Mato Grosso, públicas e privadas, ou sem fins lucrativos, né, que formam os líderes, pesquisadores, os dirigentes, a classe política e assim por diante. Né? E temos mais de 20 unicórnios no Brasil. Perdemos para a Índia, para a China. O unicórnio você sabe o que é, né? Uma empresa de tecnologia que vale mais de US$1 bilhão em valor de mercado. E hoje o Armando me mostrou aqui como é que chama? O Hub, AgriHub, né? Que vai abrigar a empresa startup que investem ou se qualificam para ser nomes de peso e de importância na tecnologia que é relevante para o agronegócio. Né? E aí eu selecionei para vocês aqui
conjunto de empresas que existe há mais de 20, 30 anos, todas bem-sucedidas, enfrentaram todas as crises. Quais são elas aqui? Armando, você pode divulgar isso com os participantes aqui do seminário sem nenhum custo. Ele pode ter acesso a toda essa apresentação aqui. Primeiro, Embraer. A Embraer é uma empresa estatal. Hoje, a Embraer é a terceira maior produtora de avião do mundo. E não é simples em fazer avião, com o prestígio que tem a Embraer. E este ano a Embraer se tornou a maior produtora de aviões de 150 lugares. A gente deixou para trás a Boeing e a Airbus, as subsidiárias que produzem esse tipo de avião. Deixa eu ver onde é que é. Aperta aqui. Está funcionando. A Vale. A Vale também é uma empresa estatal, né? Pouco eficiente, embora se pensasse que ela era muito eficiente. A Vale é a quinta maior mineradora do mundo hoje. Nós vamos aqui lá embaixo, a WEG. A WEG, lá de Jaraguá do Sul, em Santa Catarina, é uma das maiores produtoras mundiais de motores, que é uma coisa super sofisticada. Ah, desde motor para geladeira, motor para avião. E a WEG está presente em praticamente todos os continentes. Outro dia eu fui à África do Sul trabalhar, passei na frente da fábrica da WEG lá, perto de Joanesburgo. Né? Você vai na Europa, quer colar, você passa dentro da fábrica da WEG. Nos Estados Unidos também, no México e assim por diante. Na Índia. Veja lá embaixo, Duas Rodas. Algum de vocês já ouviu falar nessa empresa, Duas Rodas? Duas Rodas, garanto para vocês, não é uma fábrica de bicicleta. Duas Rodas é uma empresa fundada por imigrantes alemães, em Jaraguá do Sul, Santa Catarina, que se tornou uma das maiores produtoras mundiais de aromas e sabores. Eles têm fábrica nos Estados Unidos, fábrica da América Latina, são dos grandes nomes dessa área no mundo. Né? Aqui é o terceiro, lá embaixo, a Aeris. A Aeris é uma empresa de Fortaleza, Ceará, que produz pás de energia para a energia eólica, que é super sofisticada, é tecnologia de ponta. Exporta para toda a América Latina e começou a exportar para Israel, que é uma área muito competitiva na produção de energia eólica. E aí a gente vê Votorantim, Cosan, JBS. JBS, esquece os problemas que eles tiveram lá com o tema. JBS é um orgulho do Brasil. Eles eram, recentemente, a maior produtora mundial de proteínas. Este ano, tornaram a maior produtora mundial de alimentos. A JBS passou a Nestlé como maior produtora de alimentos. Eu tenho um filho que trabalha lá, não estou fazendo propaganda da empresa, mas o que ele me conta lá é uma coisa fascinante, né? É como eles são competentes. Mas por aí fora, né? A Rumo, no Grupo Cosan tem a Rumo, que é conhecida por vocês aqui, pelas ferrovias, né? Na área de varejo, Grendene, Arezzo, na produção petroquímica Unipal, Pão de Açúcar, Porto Belo em cerâmica, né? Aí eu poderia botar mais umas 15 ou 20, porque o espaço não dá, né? E por que essas empresas brilharam tanto nesses últimos anos, apesar de passarem por crise? Porque elas são muito bem geridas, muito bem qualificadas em termos de pessoal, muito bem preparadas para enfrentar as turbulências. E elas enfrentaram várias turbulências no Brasil e sobreviveram graças a isso. Ou seja, protege o caixa quando vier a crise, se capitaliza, pensa duas vezes em fazer um investimento, pensa bem, não fica com aquela ilusão, o Brasil vai dar certo, sim. Não, pode ter uma crise lá na frente, pode quebrar você. Então, pensa bem. E a história mostra que as empresas que agem assim, elas acabam ficando melhores, mais poderosas, depois que a crise passa, porque elas compram as que não se tornaram eficientes. Não é? Muito bem. Então, é isso aí. São várias empresas de sucesso no Brasil. Para concluir, tem mais dois slides só, vou concluir. Aqui são as projeções macroeconômicas para 2022, 2026. Eu queria só chamar a atenção aqui pelo crescimento do PIB. Aqui está 12,8% em 2022. Nós estamos revendo isso na tendência para 3,1%. Mas no próximo ano despenca para 0,9%. A estimativa mais otimista para 2023 é de organismos multilaterais como o FMI e o Banco Mundial, que estão falando em 1%. Né? Claro, aqui e acolá tem um que é mais do que isso, mas
sou de respeito, 1%. Então, por que a economia brasileira vai desacelerar no próximo ano, ao contrário do que diz o governo? Por uma série de razões. O sistema internacional não é favorável, vai ter taxa de juros alta que contém o consumo, né? Os serviços que se recuperam, eles já preencheram a capacidade ociosa e os serviços foram responsáveis por grande parte do crescimento este ano. Então, vai ter uma economia que cresce pouco. Voltamos à mediocridade no próximo ano, né? Tem uns dados aí mais que eu vou deixar com vocês. Inflação não dispara, mas fica alta, 5,8% este ano, e termina daqui a 5 anos ou 4 anos em 3,6%. A taxa de emprego continua alta, acima de 9%, e a taxa Selic, 13,75% hoje. Se passar essa PEC como está, é provável que essa taxa vá para 14%. Ou, se não for para 14%, ela vai ficar muito tempo em 13,75%. A estimativa até agora é que, a partir de junho, julho, começa a cair a taxa Selic, por isso que ela terminaria o ano de 2023 em 11,5%, depois fica em 8%, que é o padrão, né? A chamada taxa de juros estrutural, aquela que permite fazer a economia funcionar sem inflação. E a balança comercial robusta, de 50, 60 bilhões de dólares por mês, por ano. Concluindo, como eu estou vendo o Brasil em 2026? Passa a turbulência, a gente sobrevive, navega, pode até não passar. Não haverá, vamos torcer para que não haja, né? Que o novo presidente consiga mobilizar a sociedade para fazer os cortes que precisam ser feitos, para reformular o que tem que ser reformulado, para aprovar uma reforma tributária que torne o sistema de tributação do consumo civilizada, ao contrário do que é hoje, uma bagunça completa, você não sabe como é a regra do ICMS, o ICMS muda 70 vezes por semana em todo o país, você não consegue entender origem, destino, um caos total, né? Se houver deterioração do ambiente econômico por conta da crise fiscal, não será uma coisa súbita. E vai acompanhando. Por exemplo, a federação aqui, o nosso Normando, né? o Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária, examina conjunturas, faz relatório, vocês acompanham. Não é da noite para o dia que esse negócio despega. Vai acontecendo, vocês vão se preparando, né, para conviver com isso. Então, não é preciso, não temer o inferno, uma catástrofe. Essa coisa que eu mostrei aqui de resiliência econômica, institucional, permite que a gente enfrente essa turbulência a custos relativamente pequenos. O Brasil não vira uma Venezuela, nem a Argentina. O setor privado brasileiro está acostumado a enfrentar esses ambientes. Vocês todos viveram isso na época do anterior plano, ao Plano Real, nas crises do Plano Real, né? E nós temos uma sociedade mais amadurecida. A experiência mundial mostra que a crise leva as pessoas a refletir mais sobre seus problemas, aceitar medidas mais duras, né? E isso pode gerar um ambiente favorável a maiores concessões de serviços públicos, privatização de grandes empresas estatais e assim por diante. E, portanto, você tem chances de renovação política nacional. Eu vou fazer estou passando um pouco da hora, mas os 5 minutos eu termino. Seguinte. Olha, a história mundial mostra que os países que dão certo, eles tiveram grandes líderes em momentos cruciais de sua história. O grande exemplo é o americano. Os americanos se tornaram independentes da Inglaterra e se organizaram numa confederação de 3 estados. Todos eram autônomos, faziam o que quisessem, a União não tinha poder, não tinha território, não tinha capacidade de tributar, não tinha forças armadas, né? E começou a desorganizar. Já tinha 9 moedas diferentes nos Estados Unidos por volta de 1787. 11 anos depois da independência. Aí um grupo de líderes disse, esse negócio vai dar errado. Vamos criar 13 países aqui diferentes, vai dar errado. Nós temos que nos articular para evitar esse desastre. Eles se articularam contra a opinião de muitos políticos, se organizaram, conseguiram uma Assembleia Constituinte em Filadélfia, em 1787, e essa constituinte cujo a Constituição Americana. Essa Constituição Americana é importante, ela foi promulgada em 1789, ela tem, portanto, 230 e poucos anos. Né?
é a mais longeva constituição do mundo e ela foi responsável pela prosperidade americana, pelo que eu estou vendo hoje. E por que, que foi isso? Líderes, era o Washington, presidente da Assembleia, Jefferson, Hamilton, Franklin, Madison, Adams, nomes gigantes, né, que fizeram essa Constituição. O Brasil teve uma coisa parecida, não na dimensão americana, que foi a transição do regime militar para o regime civil. É um dos mais bem-sucedidos do mundo. Foi feito sem revolução, sem golpe de Estado, de forma pacífica, negociada. Quem foi o responsável por isso? Um conjunto de líderes, tanto nas Forças Armadas, né, quanto no setor civil. E no setor civil, nomes que todo mundo vai se lembrar. Ulisses, Tancredo, Montoro, Covas, Bonhausen, Marco Maciel, Guilherme Palmeira, Fernando Henrique, por aí afora. E tudo indica que depois desses líderes, parou. Né? O Brasil não renovou as suas lideranças como deveria. Né? E eles foram morrendo. Hoje são poucos os sobreviventes dessa safra. Nós estamos no antissafra. Só que a coisa está começando a mudar. Né? Primeiro, eu acho que tem quatro novidades. Pode ser exemplo dessa nova liderança que está surgindo no Brasil. Simone Tebet foi a grande surpresa dessa eleição. Tarcísio Freitas, de São Paulo. O meu Zema, em Minas Gerais. E o Eduardo Leite, do Rio Grande do Sul. E tem outra coisa que não está aqui, eu quero comentar para encerrar com vocês. É o seguinte. Nós estamos caminhando para ter, se eu estiver correto na minha análise, vários mandatos de centro-direita no Brasil. Por quê? O Lula está encerrando o seu ciclo, até por questões geriátricas. Ele vai ter 81 anos quando terminar o governo, dificilmente, daqui a pouco ele vai tentar, mas dificilmente ele conseguirá se reeleger. Depois é o seguinte, como tudo indica que não vai ser fácil, ou talvez não consiga resolver o problema fiscal, o Lula tende a ser ter um mandato de pouco sucesso ou nenhum sucesso. Se você pensar o sucesso em crescimento, geração de ambiente de prosperidade e assim por diante. Né? Então, o que se comenta aí é que ele vai indicar o Haddad, que o Haddad seria o próximo candidato a presidente da República e daria continuidade ao PT no poder. Eu acho que isso é uma avaliação completamente equivocada. Só tem dois ministros da Fazenda no Brasil que viraram presidente. Getúlio Vargas e Fernando Henrique. Um por uma revolução armada, o outro por uma revolução institucional, que foi o plano cruzado. Porque ministro da Fazenda é a figura impopular, tem que dizer não, né? Tem que descontentar. Não vira presidente da República fácil, como o Lula está pensando. Né? E aí o que acontece? O PT pode passar, e aí é uma mera reflexão, ainda não aprofundei minhas pesquisas, mas é o seguinte. O PT pode passar por uma situação parecida com o que passou o trabalhismo britânico. Os trabalhistas viraram governo em 1946, 1947, venceram o Churchill, que era o herói da guerra, né? E o líder deles era um aristocrata, Clemente Attlee, fez, parece, um bom governo, apesar de ter estatizado muitas das empresas. Mas depois do Attlee, os sucessores não foram bem sucedidos. Geraram desastres, né? Geraram má gestão da economia. A Inglaterra se tornou o primeiro país rico a ter que ir para o FMI pedir socorro. Né? Tudo isso criou um ambiente, ao longo do tempo, de rejeição aos trabalhistas na Inglaterra. E aí veio a Margaret Thatcher, que teve uma vitória avassaladora contra eles, e os conservadores ficaram 18 anos no poder. Tal a rejeição que o eleitor britânico construiu contra o trabalhista. O que isso gerou? Gerou uma grande reflexão interna, uma modernização de ideias. Surgiram coisas da academia, o pensador da famosa escola americana, London School of Economics, chamado Anton Giddens, ele criou a ideia da terceira onda. Tinha um cara chamado Tony Blair, que junto com Gordon Brown foram os caras que modernizaram os trabalhistas, eles mudaram completamente. Inclusive, o estatuto deles dizia que o objetivo dele era implantar o socialismo no Reino Unido. Eles conseguiram revogar essa cláusula, esse artigo, e aí o trabalhismo passou a ser um partido confiável. Ficou no poder 8 anos,
bem-sucedido, pode voltar ao poder a qualquer momento. Porque quando o país é rico e é estável na sua democracia, a mudança de governo não gera rupturas. Não é? Você tem um consenso de que coisas básicas têm que ser preservadas. Né? E os britânicos conseguiram isso. Pode ser que o Brasil consiga também. Daqui a pouco a gente vai ter um PT renovado. Né? Por exemplo, o atual líder da Alemanha é um homem de esquerda. É o Olaf Scholz. O atual presidente americano é um homem de esquerda. É o Joe Biden. Mas isso não significa botar a economia de cabeça para baixo, como as ideias do PT geralmente poderiam causar. Então, concluindo aqui, podemos enfrentar uma crise muito grave na área fiscal. Teremos um ambiente internacional que não é favorável, como foi no começo do governo Lula, por exemplo, do primeiro mandato. Temos um problema fiscal muito complicado que pode nos levar a uma situação de insustentabilidade. Mas nada disso autoriza a pensar que nós vamos para um desastre. O Brasil vai continuar funcionando, o Brasil vai continuar próspero, só que a gente poderia ser próspero muito mais velozmente, mas vamos continuar sendo. Né? E temos condições e expectativas de uma mudança para melhor no judiciário e uma renovação importante no sistema político, incluindo o PT. Portanto, eu diria, é possível manter o otimismo no Brasil, mas se preparar para o que vier. Por exemplo, se a crise acontecer, como é que você se protege? Como é que você protege seu patrimônio? Como é que você investe? Como é que você se aconselha? Como é que você age? E assim por diante. Ou seja, em resumo, não dá para desistir do Brasil. Muito obrigado. Ministro, eu vou usar a minha prerrogativa de presidente. O senhor que já está com o horário apertado, porque tem um voo. Então, eu vou pedir licença a todos aqui também, para que as 3, 4 perguntas o senhor poderia responder. Respondesse uma. Eu vou fazer para... E acho que eu vou atender aqui a curiosidade de todos. Mas vou fazer um pedido também. Caso haja mais perguntas, depois vocês podem dirigir isso aí para a Cláudia e para a Camila. E gostaria que o senhor pudesse depois respondesse primeiro. Ganhamos mais um pouco do tempo do trabalho dele. Ok. Vários pedidos. Mas, ministro, o seguinte, olha. O senhor falou muito bem sobre tudo, quer dizer, a gente aqui às vezes fica esperando falar só sobre a nossa atividade. O senhor deu um panorama geral e eu acho que isso que traz aqui conhecimento, engrandecimento e preparo para que a gente possa tomar as nossas decisões. Mas eu queria trazer aqui já mais Mato Grosso para fazer uma pergunta que é a seguinte. O valor bruto de produção do estado de Mato Grosso representa 56% do PIB do estado. Então a gente é muito ancorado, utilizando o seu termo aí, muito ancorado na atividade agropecuária. Isso aí é bom, foi bom para desenvolver o Mato Grosso, de todos nós, mas o segundo maior valor bruto de produção no Brasil é o estado de São Paulo, que a gente é 200 bi, lá 160 bi, mas lá em São Paulo apenas 18% do PIB de São Paulo. Tem serviços, indústria, série de coisas, comércio. E a gente vê acontecendo agora, principalmente na COP, restrições de outros países, principalmente da Europa, e para proteção da produção agropecuária deles, eles querem impor a nossa questão que a gente faz a nossa produção agropecuária devastando o meio ambiente. A gente sabe que isso aí não é uma realidade, mas ele utiliza isso aí como uma ferramenta comercial para proteger seus produtores rurais, especialmente a França, porque eles... Caso a gente consiga continuar competindo e vamos conseguir, com eles, eles vão ter cada vez mais, subsidiar cada vez mais seus produtores, e aí vão ter problema. Eu gostaria de ver sua visão sobre isso aí. Obrigado, Denis. Olha, em primeiro lugar, o fato de ter 56% do agronegócio representando o PIB não é necessariamente ruim. Primeiro porque a ideia de que a agricultura é uma coisa primária, isso é para trás. A agricultura é um setor de dinamismo tão grande quanto outros segmentos da sociedade, porque ela usa tecnologia de alta intensidade, de alto padrão. Ela se integra com a indústria. Então, o conceito de agronegócio que foi desenvolvido por um economista americano é isso. Né? O fato de você concentrar a produção do Estado no agropecuário não significa dizer que o Estado é menos desenvolvido, pelo contrário.
Muito do que o Mato Grosso é hoje depende dessa participação. Claro, se você tiver indústria, em alguns casos a indústria é muito mais geradora de produtividade e crescimento do que a agricultura. Por outro lado, eu acho que a agricultura brasileira continua tendo um enorme potencial para crescer, porque está vindo uma nova onda de demanda nos próximos anos, que é a onda da África. Né? A África se moderniza cada vez mais. Tem vários casos de sucesso de gestão pública na África, caso de Gana, caso da Tanzânia, caso do Quênia, sem contar na África do Sul. E a Ásia vai se tornar crescentemente uma grande demandadora de produtos rurais do Brasil. Tem um estudo feito pelo Marcos Young, o Young, que você provavelmente conhece, o Marcos mostra isso. E a parte de industrialização, eu acho que não é política industrial que vai resolver isso. Não é subsídio, não é. É criar um ambiente de negócio favorável à inovação. Os estudos mais recentes na área acadêmica mostram que a grande fonte de aumento de produtividade, de geração de renda, riqueza, prosperidade, é a inovação. A capacidade de inovar em diferentes segmentos da tecnologia, que envolve não apenas a preparação da mão de obra, dos cientistas, dos gestores, dos doutores e assim por diante, mas, sobretudo, o ambiente de estímulo a esse processo, como tem aqui com o AgriHub, não é isso? O AgriHub ele é um exemplo disso aí. Você pode gerar um estímulo ao avanço tecnológico que torna, mesmo você participando com 56% do PIB, você gera mais riqueza, né, do que geraria com o mesmo percentual há 10 anos atrás. Né? Então, porque isso gera produtividade. E tem um terceiro fator que eu quero comentar, que é essas ameaças dos países europeus, sobretudo. Né? Porque o Brasil ficou tão competitivo, tão produtivo, que a gente deixou os europeus para trás. É uma realidade. Eles não alcançam mais a gente. Porque eles, grande parte vive de subsídio, grande parte é formada de pequenas propriedades, como é o caso da França. Eu passei um período da minha vida estudando agricultura na França e a propriedade maior da região que eu visitei tinha 200 hectares. Então, é uma outra realidade. Quanto menor essa história de que o pequeno é melhor, não é verdade. Né? Quanto menor a produtividade, menor a sua capacidade de investir em tecnologia. Você tem que amparar o pequeno produtor, como todo mundo ampara, mas não pensar que ele é a fonte, né, da prosperidade. A fonte da propriedade é o grande produtor. É aquele que tem capacidade de investir em tecnologia, viajar, ver o mundo e assim por diante. Né? Então, e aí depende muito da capacidade do Brasil de se contrapor a essas realidades protecionistas. Felizmente, você tem hoje no Brasil uma série de movimentos. Hoje, o INSPE em São Paulo tem um curso que é um dos melhores do Brasil hoje para a formação de lideranças do agronegócio. Né? Você tem capacidade de negociação. Você está presente. Né? Você participar, você lutar. E já no setor do agronegócio, você tem exemplos estupendos disso aí. Também comentava com o presidente Romano o caso do algodão aqui no Mato Grosso do Sul. Você pensar o que há em... Eu estou errando muito. É Mato Grosso, eu quero dizer Mato Grosso. Desculpa se eu boto o sul no meio. Mas eu quis dizer Mato Grosso. Então é o seguinte, olha, que é o caso do algodão. O algodão é impressionante que o Brasil conseguiu nessa área. E tudo foi um resultado do trabalho da Associação de Produtores. Né? Com apoio da família Maggi aqui no Mato Grosso, né? O papel que o Olacir de Moraes teve, né, no risco que ele enfrentou de criar um polo produtor de algodão de alta qualidade. Né, e o Brasil hoje é o segundo maior exportador de algodão, vai ser o primeiro daqui a pouco, e é um dos maiores produtores mundiais, né, de alta tecnologia. Contei a história para o Amanda, quando eu comecei minha vida como funcionário do Banco do Brasil, trabalhando em crédito rural, a minha região produzia algodão arbóreo. O agricultor mais eficiente conseguia produzir 18 arrobas de algodão por hectare. Hoje me disseram aqui que tem quase 300 arrobas
de 400 arrobas, né? Nós já estamos passando, e já passamos nos Estados Unidos, como algodão de altíssima tecnologia. Esse conjunto é isso que gera o poder que o agronegócio tem, não só de gerar negócios, oportunidades para seus membros, mas de ser uma fonte de desenvolvimento do Estado. Não é, deixa eu repetir isso, não é nenhuma desvantagem ter 56%, que é uma coisa muito complexa. Né? Claro, isso vai, à medida que o tempo vai passando, vai gerando oportunidade de industrialização, de beneficiamento e assim por diante. Né? E tudo isso pode melhorar com uma logística mais eficiente, uma operação mais eficaz. Enfim, eu acho que uma matéria de preocupação é o protecionismo europeu. E para isso a gente tem que ter gente qualificada na diplomacia, no setor privado, para lutar contra, desculpa, contra essas tendências protecionistas que podem reduzir a competitividade da produção brasileira para beneficiar os produtores menos eficientes da Europa. É isso. Olha uma coisa. Não. Só mais uma, senão eu perco o avião. Eu vou ser rápido, porque eu não consigo... Você faz uma pergunta tão inteligente que eu não consigo responder em 2 minutos. Vamos lá. Bom dia, doutor. Eu sou presidente do sindicato de Nova Guarita. Meu nome é Antônio Lira. Eu queria colocar 2 termos que o senhor colocou na sua palestra, onde o senhor afirmou que nós vivemos uma estabilidade política no nosso país e também que o povo brasileiro não tolera corrupção. E não é isso que nós estamos vendo no nosso país hoje. Nós estamos vendo hoje uma ditadura da toga no nosso país. E o povo brasileiro votou no chefe do maior esquema de corrupção do mundo. Votou e elegeu. Então, se o povo brasileiro não tolera corrupção, não está certa essa tese sua. Porque se eles não tolerassem, não tinha votado. Ou, realmente, o senhor está concordando que houve fraude nas eleições. Porque nós tivemos no Congresso a visita de um ministro do STF, que foi lá convencer os deputados para não aprovar as eleições, o voto impresso nas nossas eleições. Então, eu queria que o senhor explicasse para nós isso aí. Porque o povo elegeu, se foi realmente eleito democraticamente o presidente Lula, então o nosso povo... ele tolera, sim, a corrupção. Era isso que eu queria que o senhor explicasse para nós. E essa estabilidade política que o senhor colocou também, eu não estou enxergando hoje no nosso país. Olha, estabilidade política... em ciência política, é a situação que você não tem rupturas. Você tem continuidade, ainda que a sociedade erre a escolha de seus dirigentes. E a história está cheia de exemplos de erros dramáticos que mudaram até o mundo. Por exemplo, a eleição do Hitler. O Hitler foi eleito pelo povo alemão de maneira livre, né? E foi o desastre que foi o Hitler. Né? Então, o Brasil tem sim estabilidade política no sentido de que você não muda a regra do jogo. Você não conspurca o processo democrático. E você pode ter situações de instabilidade, você pode ter temporária, pode ter situações de erros judiciais, mas a estabilidade política veio para ficar no Brasil. A questão da corrupção, eu continuo achando que a sociedade brasileira é intolerante à corrupção. Se ela errou na eleição do Lula, e pode ter errado, não tenho elementos para dizer sim ou não, mas isso não elimina esse processo. Se você tem, o Brasil é um exemplo de maior avanço institucional contra a corrupção da história recente do mundo. Como eu disse aqui, corrupção não acaba em lugar nenhum do mundo. Tem um livro famoso chamado em inglês Bribes, que significa suborno. É um livro de 900 páginas que examina a corrupção desde o Antigo Egito
E lá nos faraós do Egito tinha muita corrupção. Os Estados Unidos, no século XIX, os anos depois da Guerra Civil e até a era da chamada a era do progressismo, né? Tremendamente corrupto, os Estados Unidos foram. E mesmo assim a sociedade americana criou o mecanismo de lidar com a corrupção. A gente está criando aqui no Brasil também. Tem um livro de uma juíza de São Paulo, que saiu ano passado, o título do livro, me lembro, que ela tipifica a quantidade de leis, resoluções, portarias, etc., que foram adotadas para inibir a corrupção, não é para eliminar a corrupção. E eu acho que se o povo errou na eleição do Lula, isso, deixa eu repetir, isso não significa que a gente tolera a corrupção. A gente simplesmente pode ter errado na escolha, ou pelo carisma do sujeito, pela forma como ele fez a campanha, mas isso não altera o sentimento. Esse sentimento não sou eu que inventei. Esse sentimento está consagrado em pesquisas de opinião. Pesquisa de opinião de institutos sérios, como os que perguntam aos brasileiros como é que ele vê o futuro, como é que eles enxergam certos assuntos. E, novamente, a corrupção está em primeiro ou segundo lugar no conjunto que mais preocupa os brasileiros. Então, no mínimo, o brasileiro se preocupa com corrupção. Isso já é um bom caminho a dar. Então, eu acho que é isso. Eu continuo achando que o Brasil tem estabilidade política e isso é reconhecido no mundo inteiro. No mundo inteiro. O mundo inteiro reconhece os avanços que o Brasil fez na Operação Lava Jato, apesar dos seus erros. Mas o processo de evolução da sociedade é assim. Não é da noite para o dia que você melhora. Isso é um processo lento, de gerações. Né? A Inglaterra ficou o país mais rico do mundo, passando a França, que era a potência da Europa no século XV e XVI, por um processo continuado de avanços, de tecnologia, de educação, de visão de mundo, de formação de lideranças. Portanto, eu acho que esse conjunto é que nos faz crer que, apesar de todas as desaventuras que o Brasil tem por acaso passado, não há por que não acreditar no país. E volto a dizer, sim, nós não aceitamos corrupção. Podemos errar, mas não aceitamos. Como sociedade, você não aceita. A ideia do rouba mais faz não é mais viável no Brasil. Ok? Obrigado. Eu vou acompanhar o ministro até ali fora, para sair, ele tem que pegar o avião. Eu vou esperar que vocês aguardem um pouquinho aqui, que nós temos uma entrega para fazer para os presidentes rurais. Obrigado. Vamos lá, ministro. Fala, palestra.